A felicidade mora aqui. Casa própria Trivelato mudou, está cada vez melhor. São construídas com a máxima qualidade e acabamento, tudo feito com carinho para oferecer segurança e conforto para a sua família. Bem mais fácil do que você imagina. Hoje nós temos a nossa própria casa. Chega de aluguel! Mudar faz bem, mude para melhor. Abraço e boa tarde aos nossos amigos da Trivelato. Uma boa tarde para todo mundo. Direto com Ismael, vamos voltar agora na região do Parque São Paulo. Mochilink ao vivo, em frente ao colégio. Qual é a situação aí, Ismael? Boa tarde de novo. Boa tarde, Batatinha, principalmente para aquele que ligou o televisor agora também. Batatinha, estou aqui no Parque São Paulo, como você disse, em frente ao Colégio Estadual Castelo Branco, que fica aqui na região do Parque São Paulo, né, próximo à rua Souza Naves, que é muito conhecido. Vou sair da frente aqui para o Bob, nosso amigo Júlio Falcão, mostrar para a gente. Bom, Batatinha, aqui no Colégio Estadual Marechal Humberto de Alencar, Castelo Branco, chegou a haver aqui um bilhete registrado em uma carteira, onde supostamente ocorreria um suposto massacre. A polícia começou a investigar esse caso, tanto a Polícia Militar quanto a Polícia Civil. Eles estiveram aqui nesta manhã, aliás, a Polícia Militar esteve aqui nesta manhã para a fim de levantar demais informações e também descobrir o que estava acontecendo. Segundo a diretora da escola, a Eleia Cristina Ferreira, na semana passada, zeladores estavam limpando o banheiro masculino quando encontraram uma frase escrita na porta: massacre no dia 13 de abril. Rapidamente, a diretora foi avisada e tomou todas as medidas necessárias, inclusive avisando a Polícia Militar e também a Polícia Civil. Mas o caso segue sendo investigado. A polícia esteve nesta manhã aqui, procurou ouvir a diretora e também alguns professores. Nada de anormal por enquanto aqui, tudo tranquilo, tudo sossegado. Alguns alunos chegaram a faltar por medo de alguma coisa acontecer, mas tudo pode se tratar, porque hoje é final de Jogos Olímpicos, aliás, que envolve vários alunos de instituições estaduais aqui de Cascavel. Então pode se relacionar apenas ao esporte e não a um caso de um massacre como violência neste caso, né? A polícia segue também apurando, segue fazendo patrulhamento, no caso o BPEC, que é o Batalhão de Patrulha Escolar, segue fazendo os seus trabalhos de verificação e também assim a Polícia Civil, mas por enquanto está tudo tranquilo por aqui, tudo sossegado. Alguns alunos chegaram a faltar, como eu disse antes, mas está tudo tranquilo. Agora há pouco estivemos aqui, acompanhamos as entradas dos alunos, tudo normal por aqui, tudo tranquilo, e a polícia segue apurando outras denúncias relacionadas a outros casos também, como também de tráfico de drogas em toda a região aqui da nossa cidade de Cascavel. Batatinha, amanhã eu volto com outras informações. Liberado nosso Ismael Elias, está liberado nosso Mochilink, falando ao vivo aqui no programa do Povo, no nosso Tempo Quente. Abre as imagens todas para nós lá, meu caro Edu Pinheiro, e coloca a nossa Seralê Calçados no telão do Programa do Povo, porque a Seralê tem muita oferta, muita coisa bonita, e tem até o Coelhinho da Páscoa também lá na Seralê. É isso, né, Rô? Boa tarde. Boa tarde, Batatinha. Boa tarde, você ligado aí no programa, ó. Coelhinho da Páscoa que trazem para mim. Um tênis, dois tênis, por R$ 99, é assim, é isso mesmo. Modelinhos de box na linha adulto e infantil, dois pares por apenas R$ 99,90, gente. Também trouxe coleção da marca Molequinha na linha infantil para as meninas, para os meninos também, ó, modelinhos para os pequenininhos, ó, todo forradinho com pelinho, uma delícia, gente, de conforto para as crianças. E para as mulheres, líder de venda, marca Modari Comfort. Aquele tênisinho com amortecimento em gel, olha só, palmilha anatômica, você encontra na Seralê com preço de à vista parcelado em 10 vezes. Então corre a promoção agora para a semana de Páscoa especial. Vai lá e fala com a gente que a gente faz aquele super prazo e aquele super desconto para você que tá ligado no programa. Gente, dois pares de tênis por apenas R$ 99,90. Abraço para Rosângela e para o Coelhinho da Seralê Calçados, hein? Seralê Calçados para você comprar e economizar de verdade. O assalto que a gente mostrou na abertura do programa, a caminhonete Amarok que foi levada na mão grande, hein? Você está vendo aí a ocorrência dos marginais, a câmera que registrou o momento da ação. Ismael Elias.
O crime foi registrado em uma oficina mecânica que fica na Rocha Pombo, região do bairro Pacaembu, aqui em Cascavel. Dois assaltantes entraram no estabelecimento, renderam três pessoas que lá estavam. Eles agiram com muita brutalidade, ordenando que as pessoas saíssem daquele local e fossem mais para trás na oficina. Assim, tiveram acesso à caminhonete, que estava estacionada em frente à oficina mecânica, e fugiram de lá. Até o momento, o veículo não foi encontrado, mas a polícia segue apurando denúncias a fim de localizar a caminhoneta e também os dois assaltantes. Existe uma suspeita desses dois homens também terem praticado um crime de assalto aqui em Cascavel. Foi ainda nesta semana, no bairro Florais do Paraná. Os homens levaram a caminhonete e abandonaram logo em seguida, em uma área rural, nas proximidades do bairro Florais do Paraná. A Guarda Municipal de Cascavel localizou o veículo, apreendendo e levando para a delegacia. Mas até o momento, os homens não foram identificados. E a polícia segue apurando essas imagens de câmeras de monitoramento do primeiro e do segundo fato, para tentar ver se existe a possibilidade de ser as mesmas pessoas. Qualquer denúncia, 190-97-153. Hora da gente falar da Madetelhas, mandar um boa tarde para toda a rapaziada aí da Madetelhas, nossos parceiros ligados no programa do povo. E atenção, você que está construindo, está precisando reformar a parte de telha aí da sua residência, da sua empresa, ó o lugar aqui, ó. Madetelhas, a maior variedade em telhas para você comprar e economizar, hein? Ó, tem lá muitas variedades em cores disponíveis e a pronta entrega. São 10 lojas. Telha Master, duas ondas, 32 e 70 metro quadrado. Telha Terra, cota uma onda, 33 e 50 metro quadrado. Tem a telha de fibra cimento na promoção, R$ 69 por R$ 63,50 é o preço atual. A oferta é válida até dia 15. Qualidade e atendimento diferenciado é com a equipe da Madetelhas. A entrega mais rápida da região, hein? Tudo para você que está nos assistindo, pode entrar em contato. 3197-0012. Madetelhas, a maior variedade em telhas. Para você comprar telhas com o melhor preço, com condição de pagamento, com entrega rápida e com variedade em cores e modelos. Madetelhas. Ó, vamos falar da nossa ação da Páscoa Solidária. Atenção, isso. Se você quer trazer o seu docinho agora à tarde, amanhã ou na sexta-feira, você pode comprar cestinha de 10, 15 reais, montar sua cestinha. Se quiser, pode trazer uma caixa de bombom, que é menos que 9 reais, e né, mais prático também, né? E mais prático. Uma caixinha de bombom. Por aí tá 8,90, 8 e alguma coisa. Compra uma caixinha de bombom, pega a tua esposa, os teus filhos, pega o carro e vem pra cá sexta-feira pra nós fazer uma carreata e entregar doce pra criançada na Sexta-feira Santa. Você mesmo compra o seu docinho aonde você quiser e vem com nós e você mesmo faz a entrega. E aí, claro, a gente vai fazer uma carreata bonita, né? A carreata da Páscoa Solidária do Programa do Povo do Tempo Quente. Então pega a sua motocicleta, a sua namorada, a sua noiva, a sua esposa, o seu filho, o seu sobrinho, o seu irmão. Pega a sua motocicleta, pega o seu carrinho, vem pra cá pra nós fazer uma carreata bonita, fazer uma imagem linda e mostrar na semana que vem aqui no programa. Vem, traz o seu docinho. O pessoal da Acleb, meu amigo Prats, ô Prats, um abraço aí, comandante Prats, da Acleb, né, a Associação dos Veteranos Reservistas do Exército Brasileiro, já estão se organizando e vão trazer doce para nós. Então, pessoal da Acleb, meu amigo Prats, todo o pessoal aí, os veteranos, os reservistas do Exército Brasileiro, um abraço, vão estar com nós aí na nossa festa solidária. O pessoal da Saveiro do Oeste, meu amigo Bruno, também vem com nós, né, Bruno? E toda a equipe da Saveiro do Oeste. Meu amigo Leandro, meu amigo Alex, rapaziada do Grupo Possuído, meus irmãozinhos, vem com nós pra gente fazer a carreata bonita, né? O pessoal dos carros rebaixados do Orquilow, abraço moçada aí do Orquilow, né? Vem com nós também, né? Aliás, quem quiser vir dos grupos, venha, traga seu doce, porque o doce que vocês arrecadarem e que trouxerem, vocês mesmos vão fazer a entrega. Ó, a nossa cestinha aqui já tá pronta, tá vendo, ó? Mostra pra nós aqui, ó, a cestinha que nós organizamos aqui, ó. Mais de 1.500 cestinhas já tá sendo organizado. Traga a sua também. É sexta-feira, o dia D. Se você quiser trazer agora à tarde, porque na sexta você não vai estar por aqui, vai viajar, vai trabalhar, não vai poder participar da carreata, se você não pode,
traga hoje à tarde e amanhã. Se você puder, o dia D é sexta-feira. Vamos fazer uma caravana bonita, uma carreata linda, hein? Uma carreata bonita com o pessoal do Workload, que é os carros rebaixados. Eu espero que eles venham. Pode vir todo mundo. Os meus amigos do grupo de motociclistas possuídos também estão esperando vocês. Estou esperando o pessoal, o Bruno, toda a equipe da Saveiro do Oeste, vem também. E também o pessoal da Acleb, né? E outros voluntários. Você, mesmo que não faça parte de grupo nenhum, venha com o seu carro, venha com a sua motocicleta aí para nós montar uma carreata bonita. Carreata da Páscoa Solidária, do Tempo Quente, do Programa do Povo. Eu vou esperar vocês. Vocês não vão me deixar sozinho. Claro que não, né? Vamos estar esperando todo mundo aqui na sexta-feira, a partir do 12:30. Pode chegar mais cedo que nós já vamos estar com os coelhinhos prontos e vamos fazer um pouco do programa ao vivo aqui do lado de fora da TV. Tá combinado, né? Combinado. Todo mundo entendeu? Tá entendido, então. Mundial Telecom, a internet mais rápida da galáxia. R$ 99,90. Aqui, ó. R$ 99,90, mais o teaser, mais o toca-livros. 0800 017 2020. 99831-7031. Pessoal da Mundial Telecom, quiser mandar a equipe vir também, pega duas, três viaturas, vem pra cá também. Quem quiser vir, tá convidado. É aberto, é livre pra qualquer empresa, qualquer grupo que quiser vir. É solidariedade. É distribuir doce para criançada. Então, quem quiser vir, está convidado. Um abraço, uma boa tarde à turma da Mundial Telecom. Você entendeu, né, Genor? Você entendeu, né? Tá entendendo. É, vamos ter aquela docinha. É, tudo certinho. E eu tô guardando os doces aqui, hein? Guarda, guarda. Vai guardando para nós entregar sexta-feira. Isso, deixa comigo que eu vou guardando. Vai, aperta o botão. Do nada ela sumiu.